tia Amanda está morrendo de saudades, hein? Vamos começar agora a nossa chamadinha. E hoje, para a nossa chamadinha, eu tenho aqui a nossa lata da alegria. Nós vamos tirar alguma coisa para a gente fazer para vocês aí em casa. Quero todo mundo fazendo. Vamos lá? A chamadinha vai começar. Preste atenção quem eu vou chamar. Quem será que eu vou chamar? O Davi! Oi, Davi! Tudo bem? Vamos ver agora o que nós vamos fazer para o Davi. Como que nós vamos cumprimentar o Davi? Fazendo um coração! Todo mundo fazendo um coração para o Davi! Ai, que legal! Vamos lá! A chamadinha vai começar. Preste atenção quem eu vou chamar. Quem será que eu vou chamar agora? O Gustavo! Oi, Gustavo! Vamos ver o que nós vamos fazer para o Gustavo agora? Vamos fazer joia! Todo mundo fazendo joia para o Gustavo! Outro nome! A chamadinha vai começar. Preste atenção quem eu vou chamar. Quem será que eu vou chamar agora? A Manuela! Beijo, Manu! Vamos ver o que nós vamos fazer para a Manuela? Vamos dar um sorriso! Olha lá, todo mundo sorrindo para a Manuela! Próximo nome! A chamadinha vai começar. Preste atenção quem eu vou chamar. Quem será que eu vou chamar agora? O Otávio! Beijo, Otávio! Vamos ver o que nós vamos fazer agora para o Otávio. Quero ver quem consegue, hein, ó. Dá uma piscadinha, piscadinha. Legal, hein? Estão fazendo aí em casa? A chamadinha vai começar. Preste atenção quem eu vou chamar. O Oscar! Beijo, Oscar! Vamos ver o que nós vamos fazer para o Oscar agora? Ah, isso aqui tia Amanda está fazendo toda hora, ó. Beijos, ó. Nossa, quantos beijos. A chamadinha vai começar. Preste atenção quem eu vou chamar. Quem será que eu vou chamar agora? O Vitor. Beijo, Vitor. Vamos ver o que nós vamos fazer para o Vitor agora. Olha lá, nós vamos fazer um V de Vitória. Ó, todo mundo assim, ó, pro Vitor. Ah, um V de Vitor também. Ai, não acredito. Olha só que coincidência. V de Vitor. Adorei. A chamadinha vai começar. Preste atenção quem eu vou chamar. E agora, o Arthur. Beijo, Arthur. Vamos ver o que nós vamos fazer para o Arthur agora. Olha lá, vamos bater palmas. Todo mundo batendo palmas. Legal. Mais um. A chamadinha vai começar. Quem eu vou chamar? Quem será que eu vou chamar? A Clara! Beijo, Clara! O que nós vamos fazer para a Clara agora? Será que já foram todas? Deixa a tia Amanda ver aqui. Acho que já foram todas. Agora nós vamos ter que repetir. Que será? Coração para a Clara. Mais?
nome agora, hein? A chamadinha vai começar. Preste atenção que eu vou chamar. Quem será que eu vou chamar agora? O Bernardo! Beijo, Bernardo! Vamos ver agora o que que nós vamos fazer para o Bernardo? Olha aqui! Beijo! Quantos beijos! Essa foi a nossa chamadinha. Turminha, agora nós vamos para o nosso calendário. Ontem foi dia 28. Depois do 28 vem o... Muito bem! 29! Olha lá, deixa eu te mandar mostrar aqui para vocês. O 2 e o 9. 29. Vamos contar até 29 batendo palmas. Então vamos lá. 29. Muito bem. E o mês que nós estamos? Muito bem. No mês de abril, que é o mês 4. Deixa eu te mandar mostrar aqui para vocês. Olha lá, o mês 4. E o ano? 2021. Olha lá, o 2, o 0, 2 e o 1. Muito bem. Atividades!